gerade aqui. Deixa eu levantar a escada, levanta a escada. Fazer por extenso, né? Não, Fabit. Fabit? O que você acha, mano? Tá bom. Pegar as latas. Tá no máximo, Renato? Dá pra subir mais uma, não? Tá, então tá bom. Vai lá, tá pra caralho, mano. Deixa eu ver se sai esse bico aqui. Deixa eu ver aqui. Esse pino tá ruim, hein, mano. Puta, não tem um cap bom, mano. Dá pra ver a viatura, os caras? Que pino que usa, não sei, mano. Fazer por extenso, Renato, mesmo, mano. Tem que fazer devagar. Faz a pegada, eu também disparo. Tem gente aqui. Ao máximo a escada?
fazer, vai. O pino tá ruim, tem que fazer devagarinho, hein, mano. Um tempinho, mano. Tô pensando no bico, velho. Dá pra... Tem isso aqui que é normal, ok? Tem que testar só isso, ó. Aí lá tá pra caralho, hein, mano. Isso? É. Até onde dá pra ver tudo, Renato? Fazer 70, mano, que é melhor. Aí já faz a junção, mano. Vai fazer por licença, vai ficar muito tempo aqui. A empresa não tá abandonada, tem gente, mano. Com essa. Já acaba, senão não vai dar, mano. Vou, foda. Tem que fazer rápido. Aqui é logo o estacionamento onde eles guardam as viaturas. Tentar levar esse cara pra mim fazer meu eco. É.
quebrar essa árvore aqui, deixa eu puxar um pouco mais pra trás. Olha onde tá meu rio. Tudo é cada pra trás. Guerra, mano. Vou tentar ver, mano, onde que tá, né? Onde é que tá o final do bagulho? Hein, uma pá de viatura, Renato, lá dentro. Hã? Chegou, mano. E aí? Hã? Não, mas tá, tinha uns carros. Antes não tinha uns carros, né? Não, pode ir, pode. Já tinha uns carros já? Vamos ficar lá. Ai, cara. Pra nada, pino zoado, mano. Agora tem que ser a outra, só pra. Hã? Tá ligado lá, tá ligado. Vem, vem. Vai, segura aí. É louco. Segura aí. Vai lá, vai lá. Nossa senhora. Vamos quebrar esse galho aqui, ó. Quebrar ele. Não dá, Renato. Dá pra fazer aí? Dá. Então joga mais pra cá. Joga mais pra cá. Isso, vai, sobe. Fica seguro, vai. Não dá nem pra ver onde que é a linha.
desliga. Desliga esse galho. Tem cheiro da estrada, cheiro da estrada. Peraí, peraí. Segura isso aqui agora. Vai que eu seguro, pode ir. Que é isso, né? Nossa, que ruim, mano. Você é louco, tá? Hã? Não, tá ótimo. Nem deu pra abrir muito a letra, mano. Tô bom, dois mil. Ele é velho, mano. Olha o dois mil. Ele abre, ele não enxaca, né? Tá, tem um 2022 ali. Pronto, pega aqui o 2022. Pega aí. Cadê os pinos, mano? Tá na lata? Não tem nenhum filho com você, né? É, tá esquecido aí mesmo, 2022 só, mano. A viatura ali, ó. É evidente. Hã? Não, nem precisa. Marginal Pinheiros.